Tomar banho? Vamos lá tomar um banho? Júlia, vamos tomar banho? Não, hoje é sábado. Hoje é sábado. Sábado não pode tomar banho? Isso. Mas hoje não é sábado. E sexta-feira é pra tomar banho. Então hoje é sexta-feira. Só que não. Hoje é quarta-feira. Não, hoje é sexta-feira. Não, hoje é quarta-feira. Mas você sabe que tem que tomar banho todos os dias? Aliás, mais de um banho com esse calor. Vamos tomar um banhozinho para refrescar? Pra gente descer e tomar sorvete? Que tal? Você promete que vai ser um banho bem quentinho? Prometo. Nem um banho muito quente e nem um banho gelado, porque eu não gosto de água gelada, chuveiro. Só gosto só de água gelada da piscina. Entendi. Eu também não gosto de água gelada, por isso que eu vou te dar um banho quente. Não vai dar banho muito quente nada, vai dar banho quentinho. Quentinho só é. Você promete? Prometo. Dá pausa aí. Então tá bom. Tá, então dá pausa.